Fala galera, aqui quem está falando é Tiki, pra trazer pra vocês galera mais um vídeo aqui de Soccer Minas 2017, galera. Pedindo deixar vocês galera, se inscreva no canal, deixe seu like, compartilhe nas redes sociais galera. E esse galera, não se esqueçam aí de se inscrever no canal dos parceiros que estão aí na descrição. Galera, no último vídeo a gente conseguiu o título da Copa do Brasil. É isso aí, conseguimos o título da Copa do Brasil, só falta da Libertadores, tomara que a gente consiga. Vamos jogar aqui contra o time do Tigre, vai ser aí pela semifinal aí da Libertadores. Tomara que a gente consiga ganhar esse jogo aqui, porque o primeiro jogo a gente foi difícil, mas a gente conseguiu a vitória de 1-0 lá contra eles, mas foi ainda dentro da nossa casa. Agora a gente vai jogar fora, vai ser mais difícil, fora de casa vai ser muito mais difícil. Primeiro jogo a gente ganhou aí de 1-0 para eles dentro da nossa casa. No próximo agora a gente vai jogar aí fora de casa aí contra eles. E a gente vem do empate aí contra o time do Cruzeiro pela Série A. E o título a gente ganhou fácil, galera. 3-0 aí contra o time do Cruzeiro pela Copa do Brasil. Vamos fazer dois jogos aqui. Vamos pegar o time do Tigre. Vamos jogar também contra o time do Sport. Então vamos que vamos aqui, sem mais delongas. Já tô falando demais aqui. E aí estou ainda mais jogo também aqui. O outro jogo foi 1-1 também. O River ganhou pro Monterrey. Vamos que vamos aqui, bora ver aqui nossa formação, galera. Eu vou jogar na minha formação que a gente jogou lá contra o time do Cruzeiro. A gente jogou lá, jogou contra ele e jogou muito bem. Então vou continuar com ela. Vamos jogar. Deixa eu ver aqui, eu já até me esqueci com a formação. É no 4-2-2-2 aí. Vai ser com dois volantes, dois meia e dois atacantes. Nossa nova dupla de ataque. Porque no último vídeo foi muito boa, a gente ganhou jogo, o título fácil lá contra o time do Cruzeiro. Deixa eu ver aqui, ó. Voltou aqui, que tava machucado aqui, Miguel Borja. Vou deixar ele no banco. Quem sabe no segundo tempo eu coloco ele aí. Então, essas instruções eu não mudei nada, tá do mesmo jeito. Então, vamos que vamos aí contra o time do Tigre. Vai ser fora de casa, jogo difícil lá na casa deles. Isso galera, vai rolar a bola no primeiro tempo aí contra o time do Tigre aqui fora de casa. Vai ser um jogo totalmente difícil. Tomara que a gente entre bem, quem sabe fazer logo um gol já no começo pra gente já ficar numa vantagem, porque ele vai precisar fazer três. Se a gente fizer um, ele só vai precisar fazer três e vamos ficar na vantagem. Tem um escanteio ali pra ele, um escanteio, botou na área, atira essa bola daí, pega ali Danilo Fernandes, arrasa a zaga aí do time do Internacional. E é 0-0 por enquanto. Estamos ganhando no placar regulamentar, não sei, já tô até me esquecendo que o jogo tá emocionante. Tô jogando melhor, hein? 3 chutes contra 1 do time da gente. Ó, tem um lance ali pra gente no contra-ataque. Eu devo a toque de lado. Olha o cruzamento, ele goleou na Gue. Pum, gol do time do Internacional. 1-0 aí nesse primeiro tempo. Já começando bem. Estamos com a classificação por enquanto. Tem mais um lance ali pra gente. A roubada de bola no meio. Pode sair o segundo gol. Pega ali o goleiro dele, Guzman. Faz a defesa aí. Nesse primeiro tempo, nossa, a gente voltou a jogar bem agora, hein? Eles deu um ataque ali pra ele, mas agora acho que a gente entrou em campo agora. Vamos que vamos, 4 chutes contra 5 agora. Eles deu um chute a mais que a gente. Eu tenho um lance ali pra eles, só não pode empatar o jogo. Tira essa bola daí. Gol do time do Tigre. Empata o jogo aí nesse primeiro tempo, nos 32 minutos de jogo. 1 na partida aí contra o time do Tigre. O jogo tá totalmente emocionante aqui. 2-1 pra gente indo pra cá regulamentar. No jogo, 6 chutes contra 4 aí no primeiro tempo. Deixa eu ver aqui, ó. Nossa, todo mundo cansado, hein, galera? Porque viaja, a gente viajou lá para a cidade deles. Então, é, vamos cansar mesmo. Então, vou mudar ninguém, não, por enquanto. A gente tá jogando bem. 1-1 na partida. Estamos com a classificação por enquanto aí. Eles estão precisando fazer 2 gols, galera. Para ele passar, eles têm que fazer 3 gols na gente. Porque se ele fizer 1, não dá para ele passar, porque a gente fez um gol na casa deles. Um gol fora de casa vale 2. Então estamos com a vantagem. Estamos precisando fazer 3 gols na gente. Eu acho difícil. Então vamos que vamos aí para esse restante do jogo aí contra o time do Tigre. E isso galera, bora fazer uma mudança aqui no time. Deixa eu ver aqui, ó. Vou tirar alguém que tá cansado aqui, Dourado. Bora botar aqui, deixa eu ver. Na zaga, não, na lateral também não vou mudar não. Vou botar aqui o Ilharão aqui no lugar de Dourado, né? É, no lugar de Dourado aqui, vou botar aqui o Ilharão. Deixa eu ver mais o que a gente pode fazer. No ataque dá para jogar, tá jogando bem. E eu acho que é só essa substituição. Fernando Bob também tá cansado muito. Poxa, eu acho que eu mudei errado, não? Foi, mudei errado. Quem eu vou tirar aqui? Fernando Bob, galera. É, Fernando Bob aí.
Vou tirar, ele tá muito cansado e eu acho que é só a substituição. Vamos que vamos aí pra esse restante do jogo. Se não der certo, a gente bota ali Miguel Borja nesse segundo tempo. 1-1 na partida aí contra eles. Vamos que vamos aí pra esse restante do jogo. E esse galera, reta final aí do jogo contra o time do Tigre e conseguimos a classificação. Estamos aí na próxima fase aí da Libertadores. Vamos ver quem vai ser o nosso adversário aí na final. Bora ver quem vai ser. Vai ser o Monterrey? Deve ser, eu não sei. Eu não sei porque o primeiro jogo foi 1-0, então deve ser, galera. Monterrey aqui. Vamos pegar o Monterrey aí na final da Libertadores. Então bora ver aqui a agenda. Botar aqui a agenda. Bora ver aqui. Agenda. É, galera, vai ser o Monterrey daqui. 3 jogos, vai ser, não vai ter no, é, quase no próximo vídeo, não, é, não vai ser no próximo vídeo, porque no próximo vídeo vão jogar 2 jogos pela Série A, então vai ser depois desse vídeo que vem, vai ser no próximo, então é isso aí, vamos pegar aqui o time do Sport, que ele é o 10º colocado, então tá ali com 20, não, tá ali com 33 pontos, toda vez eu penso que é aqui os pontos, mas não, não é aqui, ó, 33 pontos, a gente tá ali com 37, então é isso aí, vamos que vamos. E aqui galera, saiu aqui uma notícia aí do mercado da bola, é, Leroy Sané aceitou a cláusula de contrato pessoais aí do Bayern de Munique e assinou o contrato aí, vai ser o novo reforço aí do Bayern de Munique. Nosso mercado de bola tá pegando fogo aí, eu acho que gastou uma bolada ali para contratar ele, ó. Vamos pegar aí o time do Sport, Palmeiras e Corinthians aí, pela Copa do Brasil, e não pela Copa do Brasil, não, pela Série A, pera aí. Deixa eu ver aqui, ó, a gente vem de 2 empates aí na Série A, a gente só vai empatar nessa Série A, tá difícil. Tá difícil pra gente aí nessa Série A. Deixa eu ver aqui, não tem ninguém cansado, então ó, vou botar aqui Miguel Borja, só pra testar ele, bora ver se ele voltou 100%. Tá machucado, então bora dar uma chance aí ali. Tá de lado aqui com Adebayor, e é só essa mudança mesmo. Deixa eu botar aqui um combatedor de pênalti, já está certo, é, tá certo. Então, vamos que vamos aí contra o time do Sport, vai ser na Ilha do Retiro, jogo totalmente difícil. E isso galera, vai rolar a bola no primeiro tempo aí contra o time do Sport. Vamos que vamos aí, tomara que a gente consiga sair daqui com a vitória, porque a gente tá numa crise. Tá numa crise terrível aí na Série A, não estamos conseguindo ganhar para ninguém. Ó, tem um lance ali para o time do Sport, ele olha, bota a bola no meio. Não, é falta ali no meu campo, hein. É falta ali no meu campo, bora ver o que vai sair. É, amarelo ali para Hernando, nosso zagueiro aí. Ó, tem um lance ali para o time do Sport, Sérgio Ramos, toque de bola ali no meio, toque de bola para trás, mais uma falta ali. Daniel Alves faz a falta ali, também então, é só amarelo, seu juiz. Só amarelo, esse é amarelado ali nosso lateral, também agora tem 2 jogadores aí amarelados aí no time. A gente tá indo bem, galera, mas o time tá fazendo falta ali no meu campo. Tem um lance ali para o time do Sport, chuta de longe, pega ali o nosso goleiro aí, Danilo Fernandes aí, ex-Sport, hein. Veio do Sport aí, Danilo Fernandes, é isso aí. Ó, tem um lance ali pra gente, Daniel Alves de falta, pode fazer o primeiro gol. Pega ali o goleiro Agenu aí do time do Sport, faz a defesa. E é 0-0 na partida. Nesse primeiro tempo, estamos indo bem, galera. A gente tá indo bem, 6 chutes contra 2 aí do time do Sport. Ó, tem mais um lance ali, mais uma falta. Nossa, é falta, tem mais hora ali no meu campo. Agora é para o time do Sport. Amarelo ou expulso? É expulso, expulso ali. É, Ronaldo Alves aí do time do Sport e tal, com a menos em campo. Eles vão fazer uma mudança com certeza, porque foi expulso ali um zagueiro deles. E é pênalti ali, eu acho, hein? Que foi, é pênalti, galera. É pênalti ali pra gente. Quem vai na bola ali é Adebayor, pode abrir o placar aí nesse primeiro tempo. Correndo na bola ali, nosso atacante Adebayor. Gol do time do Internacional. 1-0 aí nesse primeiro tempo. E 1-0, gol de pênalti ali do nosso atacante Adebayor. Nossa, tem 2 jogadores pendurados aí. Todos os 2 com amarelo. A gente muda ou não? Deixa eles jogando. Não sei. Eu acho que não vão receber amarelo. Então eu vou deixar eles aí jogando. Eu acho que ele tem juízo na cabeça do jogador experiente. Então eu vou deixar assim. Vamos que vamos. Não tá jogando bem aqui. Miguel Borja não tá jogando bem. Mas vou deixar ele mais um pouco. Vamos que vamos aí para esse segundo tempo. Contra o time do Sport. Vai rolar a bola com o time da gente. Rola a bola, começa o primeiro tempo aí. Vamos que vamos contra eles. Um a mais em. Aliás, eles estão com um a menos em campo. Ali a gente tem jogo, time completo. Tem um lance ali pra gente. Não é pra eles, hein? Roubada de bola. Empata o jogo aí do time do Sport. Araújo, empata o jogo aí.
para o time do Sport, 1-1 na partida. Tem mais um lance ali, é contra-ataque da gente, pode ser o segundo gol, o cruzamento, toque de bola, pega no goleiro, age, não faz a defesa aí nesse segundo tempo. Ó, tem uma falta ali pra gente novamente. Dani Alves na bola, pode fazer o gol, não pega ali o goleiro, Agenor faz a defesa aí nesse segundo tempo, galera. Bora aqui fazer uma mudança, tem mais um lance ali para o Sport, mas bora mudar, bora tirar aqui minha borra, bora botar aqui na Guepa. Mudamos aqui de lado a depoiar com na Guepa. E é só essa mudança, né? Nossa defesa tá indo bem demais, hein, nesse jogo. Então é isso aí, vamos que vamos ir pra esse restante do jogo. Tem um lance ali para o time do Sport, olha o cruzando, vai cruzando na área, pega ali nosso goleirão aí, Danilo Fernandes, faz a defesa aí aos 70 minutos de jogo. Tem um lance ali pra gente, pode cruzar na área, pode sair o segundo gol, não pega ali o goleiro, a gente não era pra ter cruzado ali, ó, na Guepa, tá sozinho ali dentro da área. Entra ali, aliás, ele vai entrar agora, né? Persegui, ele já tá em campo, entrou agora. Por isso eu acho que a gente não fez o gol. Tem um lance ali para o time deles, é a falta ali no meu campo do time do Internacional, amarelo ali para Adebayor. E aí, galera, tem mais um lance ali pra gente, pode ser o segundo gol, Valdívia vai cruzar, cruzou, pode ser o gol, gol do time do Internacional. 2-1 em cima do time do Sport. E aí, galera, estamos ganhando, porque tava indo muito mal aqui na Série A. Eu vou mudar aqui, eu vou botar aqui o William aqui no lugar de Daniel Alves. E vou botar aqui no meu campo, vou tirar quem aqui. Todo mundo tá jogando mesmo, vou deixar tudo assim. Vamos que vamos ir pro restante do jogo, 70 minutos de jogo ali. Vamos que vamos aí para esse restante do jogo. É, galera, reta final de jogo, tem um lance ali para o time do Sport. Diego Souza botou na área, empata o jogo aí novamente. Nossa, mano. É, parece que isso é rotina já, já é rotina. Novamente, será que vai ser mais um empate? Ó, né? Mais um empate aí contra o time. E agora contra o time do Sport, a gente só vai empatar na Série A. Novamente empatamos aí contra o time do Cruzeiro também, agora contra o time do Sport. Nossa, Araújo fez 2 gols na partida e foi o melhor em campo, hein? Vinícius Araújo aí. É isso aí, vamos ver aqui, vamos pegar agora. Vai ser o time, ó, eu estou ainda mais jogando ali, deixa eu ver aqui. Quanto é que foi aqui o jogo do Palmeiras e o Palmeiras? Nossa, 5-0 aí em cima do time do Corinthians, que pesa, nossa. Então é isso aí, galera. Próximo vídeo, vamos jogar aí contra o time do Vasco. Nossa, perdeu a liderança, hein? O Atlético Mineiro, o líder aí do campeonato, pensei que ele está isolado, mas não, hein? Ele perdeu para quem? Eu não sei, eu não vi. O Atlético Mineiro é o novo líder do campeonato. Então é isso, galera. Vou ficando por aqui. Pedindo deixar vocês se inscrevam no canal, deixe seu like, compartilhe nas redes sociais, galera. Tive seus amigos e até o próximo vídeo. Fui!